No século XX, as habilidades mentais do ser humano deixaram para trás o seu desenvolvimento espiritual. Os cientistas pensaram que poderiam explicar as origens da criação atribuindo-as apenas à casualidade. Então é exatamente a lógica da casualidade, a visão do materialismo científico que ainda é predominante dentro da ciência. Então ainda é uma minoria dos cientistas que tem esse olhar mais abrangente. Eles querem encaixar o redondo dentro do quadrado, entendeu? Ou seja, eles não conseguem expandir a sua visão. Então, infelizmente, ainda o que predomina nas universidades são cientistas materialistas que ainda não compreenderam essa dimensão maior. E esses que compreendem essa dimensão maior, eles não conseguem mais nem ficar dentro da universidade. Esse foi um dos motivos que eu não me interessei em seguir carreira acadêmica. Como resultado direto disso, as pessoas abandonaram a moralidade e começaram a dar atenção completamente à própria vontade. Puseram em marcha uma nova ameaça no mundo, uma vez que começaram a criar uma nova forma de consciência egóica mundial, diretamente oposta à natureza do divino amor incondicional. A consciência humana bloqueou o fluxo do divino. Muitas vezes esse bloqueio está acontecendo dentro das igrejas, né? Porque você vai ver pastores, padres, né, pregando o ódio, de repente colaborando com práticas que são muito desconectadas de um propósito maior. Religiosos que falam mal das outras religiões, que dizem, não, o meu Deus é melhor do que o seu, né? O seu é um demônio. Então, isso eu já vi tantas dessas coisas. Então, você percebe que essas pessoas não estão no ego. O que os mestres ensinaram foi outra coisa. Não tem essa coisa. Ensina o amor. No amor não tem espaço para o ódio, não tem um espaço para a discriminação, não tem um espaço para esse nível de intolerância. Tem um espaço para o aprendizado contínuo, para a evolução, né? Para o aprimoramento. Se não é o caminho do amor, é outra coisa. É sistema de crença. É o que o Bert Hellick chama da boa consciência, que é você estar apegado historicamente à sua família, a programas que são herdados, entendeu? E que fazem você estar doente. E as pessoas estão simplesmente, é o que a gente chama, né, dessa consciência de manada, né, de boiada, que é você vai, a Maria vai com as outras, né? Eu nasci assim, eu cresci assim, eu vou ser sempre assim, né? Nós não somos assim, pequenos. Nós, na verdade, você nasceu assim, você se transforma todo dia, né? Mesmo que você não queira. E quando você resiste à transformação, a vida te puxa. Então não dá para você ficar aqui naquela lógica do aposentado, deitado numa rede, esperando, né, o tempo passar. Então é importante você entender que a vida é para você viver ela em plenitude, não tem essa coisa da idade. A idade está ligada às concepções errôneas que muitas vezes nós temos. Então a idade está na sua mente. Tem pessoas adolescentes que têm um padrão muito mais de envelhecimento do que pessoas que estão ali na casa dos 100 anos, que estão joviais, porque estão vivendo a vida num outro plano, né?